tratando pra ver. Mas enfim, eu vou mostrar pra vocês como é que tá acontecendo. Tô dançando pra começar logo, porque vai estar bombando. Pra começar o nome da música, vamos conferir, vem comigo. Tudo bem com vocês? Eu estou ótimo! Muito obrigado a todos que vieram nos prestigiar o nosso trabalho, a nossa marca, o nosso investimento, prestigiar aquilo que nós acreditamos. Quero agradecer a presença da imprensa, a presença de fornecedores, a presença de funcionários, nossos clientes, nossos revendedores e todos aqueles que direto ou indiretamente faz parte desse projeto e desse sucesso.
Mas principalmente, quero agradecer a Deus por nos dar o privilégio de organizar um evento desse tamanho. Boa noite. Eu gostaria de agradecer a presença de todos. Sou suspeita para falar como a pessoa responsável em desenvolver essa coleção, mas nós colocamos todo o nosso amor, todo o nosso carinho. Tem um desafio para a minha equipe de desenvolvimento, a gente desenvolver a melhor coleção que a gente já tem na história da polícia, mas que fosse com um preço acessível. A gente sabe que nós estamos vivendo um momento em que todo mundo fala em crise, todo mundo fala em dificuldade, mas vocês, mulheres e homens, vão ficar ainda mais bonitas e maravilhosas nessa nova coleção, que a partir de amanhã está na loja. Espero que vocês estejam prestigiando. Então, muito obrigado e eu louvo a Deus pela vida de cada um. Eu espero que o ano que vem, novamente, a gente possa estar juntos. Obrigada. Caroline, olha isso aqui. O que dizemos sobre isso? Ela sai assim, roubando alguns docinhos da festa. Gente, eu tenho o porquê disso. Não deu tempo de eu comer lá dentro. Todo mundo desceu. Vamos, vamos comer. Tchau. Tchau. Ice blue, pastel, chocolate, tamarão. E olha o pior. A pessoa sai com um docinho da festa. Aí eu falei, agora você vai aparecer no vlog desse jeito. De comer, mostrando que está roubando o docinho. Não deu, é só por isso. Tirei, mas não ficou muito bom. Ainda bem que esse vlog é da E eu posto mesmo, eu não edito nada. Gente, eu não vou participar da violência. Tchau, amores. Mas é isso aí, o que você achou disso? Conta aí.
Eu achei que foi muito, muito legal. As peças estão lindas e a gente ficou com vontade de ter todas. Ter todas. Nós recebemos um press kit muito legal também, que eu até vou mostrar o meu também no meu vlog. Isso aí. Mas foi demais. Meu, e assim vai ser. Tá bom? Então eu já vou encerrar já por aqui, porque depois daqui eu já vou pra rádio. E eu sei que se eu falar, eu vou terminar depois o vlog, tipo, eu esqueço, fica correria e eu não termino. Então, pra ficar bonito, né, pra não ficar tudo cagado, vamos terminar aqui, tá bom? Um beijo, meus amores, se vocês gostaram do... Ah, se vocês gostaram... Peraí, deixa eu dar isso e terminar sozinha. Um beijo, fala um beijo. Não, fica aqui. Não. Então vai, um beijo. Um beijo, beijinho, meus amores. Valeu, amor. Fim de festa, a pessoa senta e fica ali. Então é isso, amores. Eu já vou terminar aqui, porque depois eu sempre esqueço. E aí eu não vou terminar, que eu já sei, né? Então, terminando no estacionamento. Um beijo, se vocês gostarem do vídeo. Se inscreva no canal e deixe também o seu comentário aqui embaixo, seu joinha, tá bom? Um beijo, tchau, tchau. Bom, meninas, eu já tinha dado tchau pra vocês, mas eu lembrei que eu queria poder mostrar a sacola do press kit que a gente ganhou lá. Olha que coisa mais linda. Olha essa sacola. Que linda, escrito Primícia, Primavera, Verão 2016. Linda. E dentro, olha o que vem, gente, quase morri do coração. O biquíni que eu tanto queria. Eu vi na passarela, ainda comentei com a minha mãe. Falei, mãe, que lindo esse biquíni. E aí, quando eu abro a minha sacola, olha que lindo, gente. Vocês vão morrer. Coleção nova, Primícia, 2016. Peraí. Olha que lindo. Olha que lindo. Olha essas aplicações, coisa mais linda. Ó. Gente, isso aqui tá uma coisa mais linda, que você coloca aqui e amarra aqui em cima, ó. Que charme. Coleção nova, parece até que é um colar. Eu achei lindo e veio pra mim. E a calcinha dele também eu achei bem legal. Que ela não é uma calcinha daquela muito fininha, sabe? É do jeito realmente que eu gosto de usar. Então ela é assim, ó. Um pouquinho maior atrás. Escrito aqui também, acho que é Primícia, isso mesmo. É, ó, escrito Primícia aqui. Linda, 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 maravilhoso, amei demais. Depois, um dia se eu fizer uma fotinho ficar mais ou menos oposto. Quem sabe, né? Eu sou bem gordinha, sabe como é. Mas é isso, gente. Eu só queria mostrar rapidinho pra vocês o que eu ganhei de press kit. Depois, em outro vídeo, eu mostro melhor pra vocês os recebidos do mês. Novamente, biquíni, com calma, tá? Eu queria muito mostrar, porque eu tava muito eufórica. Então é isso, gente. Quero agradecer a Primícia por todo o carinho, recepcionou a gente muito bem. Coquetel show de bola, coleção lindíssima, que seja um sucesso. Vocês merecem. Muito obrigada por ter convidado o blog Você Mais Bela pra estar presente. Fiquei muito feliz e muito honrada também, tá? Um beijo pra todo mundo e a gente se encontra por aí. Tchau, tchau!